E aí, gente, tudo bem? Começando mais um vídeo e hoje tá maravilhoso porque eu e meu pai, a gente veio comer aqui num restaurante maravilhoso que tem cheesecake, um verdadeiro cheesecake americano. Tem sanduíche também que é bagel, a gente vai mostrar pra vocês que sanduíche é esse. Então já deixa o seu like, se inscreva no canal e vamos começar. Olha só esse cardápio, gente. Aqui é o do cheesecake. Você escolhe se você quer a fatia tradicional ou de Oreo. Tem também um pequeno, vou mostrar pra vocês depois na vitrine. E tem um grande. E aí vocês escolhem a calda. São mais de 20 tipos de calda. 20. 20 tipos, pai? Imagina. Imagina, tem muito sabor, né? Dá pra você provar muita coisa. Muita coisa. E tem outras coisinhas também no cardápio. Ó. Tem bolo. Tem a tortinha de maçã, bolo de cenoura, o tradicional, né? Opa. É o tradicional americano aqui, viu? Ah, isso é legal, hein? E aqui o cardápio dos sanduíches, que são os bagels. Sanduíches redondinhos, depois eu mostro pra vocês. Ó, tem vários sabores, tá vendo? O que a gente mais ama são esses daqui, ó. Que é de salmão e de pastrami. O pastrami, meu, os ingredientes daqui são de tanta qualidade, vocês não têm noção. Ó, tem o valor ali do lado. E tem muitos sabores, tá vendo, ó? Tem vegetariano, tem veg, né? O pãozinho do bagel, ele é vegano, que não vai ovo. Exatamente isso. Então, ó, você pode escolher, ó, se você quer ele simples, com gergelim ou integral, colocar extras. É muito show esse lugar. Olha isso aqui, gente. Smoothie. Bom, eu falo smoothie. De amora e de framboesa. Olha que bonito isso aqui. E aí, gostoso? É bom. É bom. Tem bem o gostinho da amora, de um... É docinho? É. Mas tem um gostinho assim, tipo de cheesecake também, sabe? Ah, é? Que é, legal, vou provar. De iogurte, assim, muito gostoso. Chegaram os bagels, gente, eles vêm assim, ó, fechadinhos. Ó. E nesse pratinho aqui, que legal, vai abrindo o seu, pai. A gente mostrou no começo do vídeo como eles vêm sem estar na embalagem. É. Já vem cortadinho, ó. Ai, já vem cortadinho, olha que legal. Já vem pronto pra você pegar e comer, ó. Mostra aqui, deixa eu ver. Olha, o seu é de roast beef, tomate, rúcula e molho especial no pãozinho tradicional, né, que é o sem gergelim. Isso. Nossa, que delícia. Eu achei que fica bem fácil assim, cortado, né? E no saquinho, ele não desmonta. Eu vou tirar pra mostrar pra vocês, ó. Vira aqui. Ó aqui. Vira o pãozinho pra gente ver em cima. Isso. Olha. Olha. Que delícia. Isso aqui gostoso, é muito não? Comum, é muito famoso lá nos Estados Unidos, né? Em Nova York. Tem muito lá. Bora? Chegou a melhor hora ou não? Vamos ver se é a melhor hora. É muito gostoso. É bom? Esse pãozinho, você não tem ideia de quanto ele é bom. É bom, né? Ele tá quentinho, tostadinho, com essa carne, esse tomate. Ele é bem macio. Ah, o pão é macio? É. E esse molho parece um barbecue, sabe? Então, eu senti um cheiro de barbecue, mais ou menos. E combina com o... com a carne do roast beef. Ah, tem bastante, hein? Tem uma camada boa aí. É caprichado. Aprovado. Chegou a hora de desembalar o meu, que tem salmão defumado. O seu é grandão, hein, Marcelo? O meu é giga. Ó. Eita. Olha, o meu de salmão... Meu Deus, tô salivando. Tá lindo isso. Salmão defumado, cream cheese, cebola roxa, dill, que é essa ervinha aqui, no pão com gergelim, olha. Esse deu muita vontade meu. Também, hein? E aí ele vem nesse papel aqui, né? Facinho de comer. Olha. Nossa. Não suja a mão. Cara, que delícia. Esses bagels, o cheesecake, a gente já provou porque eu peço delivery lá em casa. E aí, como agora a gente já tá voltando a sair, né? A gente veio aqui conhecer pessoalmente a loja na Vila Madalena, que é uma loja linda. E assim, a gente vai comer assim que saiu, né, pai? Assim que ficou pronto, a gente vai provar.
Eu vou pôr meu cabelo pra trás. Eu tenho um trabalho a fazer aqui. Vou apertar um pouco. Você é grandão, hein? Vamos ver. Morde o que dá pra morder. Deixa eu ver. Gente. Outra mordida? É muito bom. Gente, essa combinação aqui de salmão com cream cheese é muito boa. E esse salmão aqui, ele não tá cru, né? É um salmão defumado. Então ele tem um saborzinho assim diferente, sabe? De defumado, né? Vai. Sim, diferente de defumado. De defumado. Tá tipo, certo, um pouco, vai. É um, tipo uma fumacinha assim, sabe? É, a gente entendeu. Não, é perfeito. E tem muito aqui, vale muito a pena. O pãozinho também, ele é diferente. Ele tem um sabor especial, sabe? Fica um lanche diferente. É tudo pra mim esse lanche. Tô vendo, hein? Agora a gente vai pedir o cheesecake e viemos escolher as caldas. Gente, tem muitas. Pai, você pensou mais ou menos em alguma? Então, tem tanta que eu tô pensando. Deixa eu vir pra cá. Você sabe que eu sou chocólatra, né? Você é chocólatra. É. Mas, ó, eu gosto das que são tipo de fruta, sabe? Amora, framboesa. É, mas tem de chocolate branco, tem de doce de leite, pé de moleque. Olha o que tem aqui, macadâmia. Macadâmia, tem de chocolate ao leite trufado, ovo maltine, meu. Ó, tem uma dúvida. Tem uma aqui que eu não sei e acho que você também não sabe do que é. Fala o nome. Ó, filma aqui. Chocolate belga com fava de tonka. Fava tonka. Eu já ouvi falar. Eu não sei o que é. Mas eu não sei o que é. O que que é fava de tonka? Uma baunilha brasileira, o kumaru. Kumaru, que é uma baunilha. Entendi. Brasileira. Ah, valeu. Olha, tem um mini cheesecake também. Ao invés do grande, eles têm esse menorzinho aqui, ó. Que delícia. Esse lugar é muito legal, gente. Vocês têm que vir conhecer. Água com gás, gente, quem gosta? Porque a gente ama, né, pai? Com doce tem que ser água com gás. Água com gás é maravilhosa. Bom, esses são cheesecakes originais americanos daqui, gente. Vocês, quando provam esse cheesecake aqui, vocês sentem diferença. É diferente. O meu é a base tradicional com a cobertura de blueberry. E o do meu pai é a base de Oreo. Com cobertura de ovo maltine. Eita, pai. Você vai me dar um pedaço? Vou. Olha a altura dele. Não, a altura, né? Tirando a altura. Vou dar um pedaço bem pequeno. A sua base é de Oreo também, né? Pai, corta aí. Com todo prazer. Isso. Nossa, isso. Olha. Que é um cheesecake, meu Deus. Deixa eu ver essa colher. Põe mais pra baixo. Meu, olha isso. É brilhante. Pedação, hein? Pedação. Diferente mesmo. É, né? Realtão, macio. Cremosão. É um gosto perfeito de cheesecake e não é tão forte. Não, então é bom. E a calda é boa de ovo maltine? Ovo maltine é ovo maltine, mas a calda tá muito bem feita. Tá bem feita. Ó, tem pedacinhos de Oreo ali. Delícia, hein? Maciez, hein? Eita! Eu? Acho que é um pedaço muito grande, né? Nossa, não. Por que esse cheesecake é diferente? Eu quero entender. A massa é diferente? Ela é assim, aveludada, suave, isso. Cremosa. Tipo, ela tem todos os adjetivos bons, essa massa. É uma massa de cheesecake com sabor de queijo, não suave. Tem, então, não é aquele sabor de queijo forte, isso, sabe? Isso, é isso que eu falei. A basezinha. Pão delozinho assim, bem macio. Isso. E a calda maravilhosa, boa também, mas a minha preferida ainda é de framboesa.
Essa qual que é? É a de blueberry. Esse cheesecake dá pra comer ele puro. Não, dá pra comer puro. Não é, dá? Não precisa de nenhuma cobertura. Não precisa de cobertura. Ele é tão delicioso. Ele é macio, sabe? Macio. É um sabor totalmente equilibrado, assim. Não é aquele queijo forte e tal. Não é? Meu Deus. Sentiu a suavidade aí? Senti. Senti a textura daqui. O meu pai já terminou e eu tô aqui pra terminar, porque, gente, essa fatia é muito generosa. Dá pra duas pessoas. Eu também acho. Ela é muito generosa. Como se não bastasse os cheesecakes, olha o que meu pai a gente fez. A gente vai provar, ó. Duas esse muffin aqui de carrot cake, de cenoura, né? Cenoura. Bem tradicional lá de Nova York, olha que lindo. E do meu pai aqui, ó. Uma aliás, nosso, de maçã. Né? Nosso, uma mais tartinha meu, né? De maçã com creme ali de cream cheese e um crumble aqui em cima, ó, que é um crocante de amêndoas com canela. Vou cortar pra ver? Corta. Olha a maciez. Meu Deus, que macia. Você ama tortinha de maçã, nossa, né, pai? Nossa, adoro, sempre gostei de torta de maçã. Deixa eu ver por dentro. Vira um pouco pra lá. Isso. Ó. Tem também o café, olha o copinho que bonito. Deixa eu ver. Um expresso. Vai provar, pai? Vou, é tipo um estúdio com creminho, ó. Ó. Tipo o creminho do filme Bastardos Inglórios, né? Exatamente o que ah, eu ia falar. Ah, entendi. Vamos ver se é bom mesmo, hein? Uma explosão de sabores. É, uma delícia. Você põe na boca e você sente a maçã, canela. Você sente o crumble aqui de cima. E a massinha. Boa. Massinha 10. Valeu a pena então comer isso também depois do cheesecake. Valeu a pena comer mais essa sobremesa perfeita. Corta esse aí ao meio, pai. Vamos ver, hein? Meio macio, hein? Olha, esse aqui não tem nada a ver com o bolo de cenoura brasileiro. Olha, não é amarelo. Ele, não, não é, pai, ó. Ele tem especiarias, a cenoura, entendeu? Ele é todo diferente, ó. É tipo americano. É total americano. Eu tô me sentindo muito chique, gente. Tem a ver com bolo de cenoura? Não. Não? O tradicional do Brasil, não. Mas é delicioso. Você sente um gostinho de cenoura? Não, também não. Não, né? Ele tem bastante especiaria, sabe? Ah. E a coberturinha dele é bem docinha. Muito bom. Quero provar. É docinha, mas cobertura cada hora eu sinto um sabor diferente. Acho que tem um pouquinho de raspas de limão. É um sabor inusitado, mas é delicioso, sério. Só sei dizer que a experiência aqui nesse lugar é maravilhosa. Você gostou? Foi ótimo. É ótimo. Gente, ótimo. O cheesecake, ele é diferente. Eu não canso de dizer, né? A massa não tem igual. Macio, cremoso. Venha conhecer aqui o Mr. Cheesecake na Vila Madalena ou peça delivery. Procura aí se tem. Eu vou deixar todas as informações na descrição do vídeo, tá? Pra vocês acharem tudo certinho, tudo fácil. Pra curtir essa experiência maravilhosa. Porque vale a pena. O bagel de... Eu não sei se estou pronunciando certo, mas bagel de salmão, enfim, tudo delicioso. Perfeito. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal e até o próximo. Valeu, tchau. Tchau.